jeito. Fala, pessoal, beleza? Bora lá para mais um atendimento. Pessoal, vamos cá nós mais uma vez aqui no centro de treinamento de Três Tambor, que a gente atende. Esse centro de treinamento fica próximo aqui da minha cidade, local aqui onde é o CT, faz parte da região da minha cidade. A gente vem atender os animais aqui. E desde já a gente já pede aquela força. Deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e deixa os comentários aí. Vocês acompanham daí, a gente trabalha daqui e bora lá. É boa. Não. Ela vira, você joga pra dar um rollback aqui na beira da cerca, ela vira igual um trem. Só que ela testa um lado dela e tenta negar todo dia. Aí todo dia eu tenho que entrar no psicológico dela. Não sabia que psicológico ficava no futuro. Você vê, né? Vivendo e aprendendo. Né? Cuidado pra não arrancar aquela árvore. O duro dessas árvores, nós não podemos cortar ela. Ah, mas dá jeito. Dá um perigo. Não, mas o jeito do senhor tem que ir devagar. Ué. Mas dá ué. Jeito. Você consegue ir com jeito mais rápido? É. Eu tô achando que aqui é muito fácil por ser em peça daqui. Ô, vê se as cabras tá ali. A azeitona foi correndo pra lá, a azeitona saiu da reserva. E aí foi correndo, a azeitona e os dois jumentinhos. Pra lá que eu subi bem que eu pela minha tropa. As cabras já aqui pra cima. As cabras quebrou o leite. Acho que mais tá seco, não graxa. Bom, pessoal, e o animal em questão aqui que a gente tá mexendo é bem tranquilo de trabalhar. No horário que a gente tá gravando esse vídeo, já são umas 10 horas da manhã. E nesse dia aqui,
Era. Ué? Era um dia que tinha mudado o tempo. Ué? Tempo atrás estava muito quente aqui. E durante esse dia, o dia anterior, esfriou muito aqui na minha região. E aí, no caso, por isso que eu tô aqui no solo. Caso contrário, eu já estaria na sombra. Porém, já está esquentando aqui. E essa camisa preta nesse sol é de judiar. Mas tá bom. Dá para aguentar aqui e a gente terminar o serviço. E como eu tinha comentado com vocês, aqui é um centro de treinamento de tambor. Essa égua aqui, no caso, ela é utilizada na prova de três tambores, né? Ela é utilizada para dar aula aqui de três tambores e já faz algum tempinho que ela não é casqueada. É a primeira vez que eu tô casqueando ela aqui, então a gente já vai dar uma cara nova pro casco dela e deixar os cascos dela em dia. Bom pessoal, e aqui no centro de treinamento eu ferro somente três animais e o resto dos animais são somente casqueados aqui. O pessoal mantém somente casqueados. Os animais que são ferrados são os animais que correm prova e saem mais aqui da propriedade e necessitam de estar fazendo ferrajamento para proteção dos cascos. Não morde. Não morde.
Ué. Ué.